Boa expectativa, vamos entrar em campo. Tudo pronto para a abertura do campeonato Nota Potiguar de Futebol 2021 na Band. É nesta quarta-feira, dia 24, ABC e Globo às 9h45 no estádio Frasqueirão. Já no canal YouTube da Band, na quinta-feira, direto da Arena das Dunas, às 15h, América e Força e Luz. Você está convocado. Campeonato Nota Potiguar de Futebol 2021 na Band.